Com o início do segundo semestre forense no Superior Tribunal de Justiça, voltam a correr os prazos processuais que estavam suspensos em virtude das férias dos ministros. A sessão de abertura das atividades do semestre foi na Corte Especial. O presidente do STJ, ministro Humberto Martins, começou a sessão da Corte Especial de abertura do segundo semestre forense, manifestando o empenho dos servidores e magistrados na manutenção do ritmo e da qualidade da prestação jurisdicional. O nosso objetivo é gerar confiança, previsibilidade e segurança jurídica em especial neste momento da história do Brasil em que se anseia pela retomada do crescimento econômico, do emprego e do desenvolvimento em favor da nossa população, em favor principalmente dos mais humildes. O ministro também fez um agradecimento especial ao vice-presidente do STJ, ministro Jorge Mussi, pela atuação à frente da administração do tribunal no plantão judiciário. Totalizamos 9 mil... 539 decisões de despachos proferidos. O Superior Tribunal de Justiça deve e deve estar sempre e sempre a serviço da jurisdição e de seus destinatários, os cidadãos brasileiros. No primeiro semestre, o STJ cumpriu com a meta 1 do Conselho Nacional de Justiça: julgar mais processos do que os distribuídos. Foram 208 mil processos registrados e entregues aos ministros e mais de 296 mil julgados. Atualmente, são mais de 262 mil processos em tramitação na Corte, alguns de grande importância social, com previsão de decisão até o fim do ano. Pela Corte Especial será analisado o recurso contra a decisão do presidente, ministro Humberto Martins, de abril de 2021, que liberou a retomada da construção do Museu da Bíblia em Brasília. O colegiado também vai julgar o recurso contra a decisão do presidente, que suspendeu decisão judicial que impedia a redução da tarifa de pedágio cobrada pela concessionária de trechos de rodovias federais na Bahia que não teria feito os investimentos previstos no programa de concessão para execução de serviços de manutenção viária. Já nas sessões especializadas, o tribunal deverá ser retomado o julgamento na segunda sessão, que discute se a alteração de trecho de música para utilização em propaganda político-eleitoral caracteriza ou não paródia, para a qual é desnecessária a autorização do autor da obra original. Na terceira turma, o colegiado discute se o ex-companheiro tem a obrigação de contribuir para o sustento de cães adquiridos durante a união estável.